Bola rolando para você ligado na Globo. Esse jovem de 28 anos que apita o jogo é o Leandro Ferreira Lima. Os assistentes, os bandeiras são o Bruno Salgado Rizzo e a Maria Elisa Barbosa. E o goleiro fica com ela. Alan. Boa troca de passes. E ela raspa o travessão. Tentou tirar do goleiro e tirou demais do gol, né? Bola saiu reta. Saiu. Não pegou o efeito que ele queria. Quinze minutos chegando. Bate na trave. O goleiro fica com ela. Bloqueio na hora do chute. Fez bem a jogada e fez a defesa. Jogou lá dentro da área. Não deixou a bola passar. O zagueiro. 30 minutos. São 30 minutos de ataque contra a defesa. Pode até ser um risco calculado, o jeitão dele de jogar, de fortalecer o sistema de marcação para puxar o contra-ataque. Só que tem muita qualidade do outro lado, tem volume. Uma hora eles encontram espaço. Até aqui não jogou. Dominou, bateu! Gol! A 0. A arbitragem teve o lance do gol, que vai ser obviamente passado, repassado, repetido e vai entrar na conta. Exatamente. Infelizmente, árbitro, ou equipe de arbitragem nesse caso, porque foi assistente que cometeu o erro capital, ele é como goleiro. Ele não pode comer. Olha que boa jogada. Tem a chance do chute pro gol. Olha a chance do gol. Reclamou o impedimento. Havia? Não, posição legal, foi bem bandeira. Ganha o tiro de meta. Na balada de Ivete Sangalo, você vai conhecer os 12 concorrentes da Dança dos Famosos 2015. Vai saber quem dança com quem na competição que vai começar. É dia 9, semana que vem, domingo que vem, no Domingão do Faustão. A versão 2015 da Dança dos Famosos. Jogou lá dentro da área. Não deixou a bola passar. O zagueiro. Viu e abre para ele. O árbitro apita o final do primeiro tempo. Algumas chances boas de gol, mas um ritmo de jogo assim, mais ou menos, né, Caio? Você tá achando um bom ritmo? Fala, pode falar. Eu tô gostando, é? Eu tô gostando. E a bola tá em jogo neste segundo tempo, tudo igual. Aí tem que tomar cuidado. Pro gol! E já 3 gols. Ah, tem ritmo de olé. É provocação com a torcida adversária, evidentemente. E
encheu o pé, grande gol. Jogou lá dentro da área, não deixou a bola passar. O zagueiro. Defesa do goleiro. Hulk. Alan. Não passou tão bem assim. Fez o passe, acabou dando de presente. Hulk. Dominou, ajeitou. Hulk. Agora tentou um drible que tinha pouca chance de fazer sucesso. Pro gol! Pode abrir mais, agora tá com dois. Uma pancada de pé direito! E ela nem sai rodando muito com efeito. É o jeito que bate, ela só faz uma curva, uma leve curva, mas suficiente para ir para o fundo do gol. E o goleiro fica com ela. Alan. Hulk. 40 minutos. 5 minutos mais os acréscimos. Recebe. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Comemora os jogadores em campo. Imagino que o torcedor, uns se levantam e dão volta olímpica na sala, outros desabam na poltrona, né? Vitória!